Venha, Maldo. Preciso de força para abrir a tumba. Meu povo ainda está vasculhando a terra pelo olho de Praxis. Eles o encontraram. Mal. A lenda fala de um novo governante, um jovem chamado Rei Tal. Dizem que sabe onde está o olho e dizem que compartilhará deste conhecimento com seu irmão, um nômade condenado a vagar pelos desertos e florestas, um homem com poder sobre os animais e que possui a marca da besta. Eu comandarei meus guerreiros para trazer este jovem rei até a mim. Isso, por sua vez, me levará ao seu irmão, mestre da besta. Quando tiver os dois, recuperarei meu poder, o meu reino. Preciso possuir o olho de Praxis. Distribuição Universal. Versão brasileira, Herbert Richards. Não devíamos ter saído da estrada principal. Você fala como se tivéssemos opções. Os guerreiros vermelhos estão atrás de nós. Mas esta rota nos levará para os ladrões. Um ladrão não sobreviveria a isso. Então, homenzinho, sobrevivi a você e sua espada. Realmente não estou impressionado. Mãe! Mamãe! Bom, pare de brincar e vasculhe a carroça, anda! Encontre isso. Não! É só madeira pintada? É isso que tem? Lixo sem valor? Vale mais do que ouro para o nosso povo. Não há nada para levar. Fica longe de mim! Deixa ele em paz! Não seja bobo, garoto! Mãe!
termine logo com isso. Não. Chega. Quem é você? Meus amigos me chamam de Dar. Pode me chamar de Mestre da Besta. Se tem uma chance, por que não me mata? Nos encontraremos de novo, Mestre da Besta. Venha rápido. Tá bem. Braxus, um antigo deus em nossa terra. Era uma oferenda para o rei Tal de Aruk. Gorum, ele tem a marca da besta. Não devem temer. Estas florestas são perigosas. Devem partir. Para nós, a estrada principal oferece ainda mais perigos. Dos guerreiros vermelhos de Lord Aegon. Lord Aegon? É um tirano que conquistou nossa terra em Almbert. Nós fugimos para procurar o rei Tal. Está perto de Acrolan, na fronteira leste do seu reino, dando audiências. O rei Tal é um líder justo e sábio. Esperamos que ele possa nos ajudar a libertar Almbert da tirania do reinado de Lord Aegon. Mas sem uma oferenda, nem nos deixarão entrar para vê-lo. Farei com que conceda uma audiência. Conhece o rei Tal? Como um irmão. Vejo vocês em Acrolan. Por favor, vá com a gente. Você e seus amigos seriam muito bem-vindos. É melhor viajarmos separadamente. Ter ido para o acampamento real. Não importa. Mas Coro vai buscar a ajuda do rei Tal contra nós. Deixe. Ao anoitecer, os reforços estarão aqui. E então será tarde demais para o rei Tal. Vamos! Uma oferenda, meu rei. Obrigado. É muito gentil. Sete. Sim, majestade. Com esses presentes, eu estou começando a me sentir culpado. Os tributos do povo vêm de seus corações. Vossa majestade deve aprender a aceitar os presentes com graciosidade. O mundo está cercado pelo mal e eu estou preso neste trono. Vossa majestade faz mais o bem neste trono do que em todos os exércitos do mundo. Eu devia saber que não posso discutir com você. Mais alguma visita hoje? Rei Tal, viemos de longe para vê-lo. Nosso tributo estava perdido, mas... Desculpe, sem tributo não podemos conceder uma audiência. Talvez me aceite como tributo deles. Dá! Sete, isto merece uma comemoração de verdade. Claro, assim será feito, meu rei. Mas primeiro... deveria ouvir o que estas pessoas têm a dizer. Obrigado, Tar. Lord Aegon é um bruxo poderoso. Seus guerreiros vermelhos lançam flechas de fogo. Ele dominou Almbeth em um dia. Eu sei. Mas por quê? O que quer dizer, Sete? Já estive em Almbeth. Não tem riquezas nem recursos naturais, sem qualquer valor estratégico. E o que Lord Aegon ganhou com a conquista? Talvez busque alguma coisa lá. Alguma coisa de valor apenas para um bruxo. Lord Aegon tem vasculhado a fortaleza de Braxos.
E quanto a essa fortaleza? A fortaleza do antigo deus Braxos, que antes reinava em Aumbet. Se Lord Aegon procura um objeto mágico de um deus, ele pode espalhar o mal para o mundo inteiro. Sete. Majestade. Mande mensageiros. Avisa aos nossos guerreiros. Partiremos ao amanhecer para liberar Aumbet. Perfeitamente, Majestade. Obrigada. Obrigado, Rei Tal. E então, vai conosco? Você tem muitos guerreiros corajosos e Sete é um conselheiro sábio. Eu atrapalharia. Mas você tem poderes incríveis. Se você se unir a nós, venceremos. O meu lugar é na selva. Por que sempre se afasta? Esta marca me isola dos outros homens. Meu destino está em outra parte. Venha. Quero dividir uma coisa com você. Meu velho amigo, te darei comida depois. Antes de morrer, nosso pai me deu isso. Me fez jurar que protegeria. Eu nunca descobri o propósito, mas descobri isso aqui. Toma. Será mais seguro se dividirmos a responsabilidade. Jamais esquecerei o elo entre nós. Eu guardarei com a minha vida. Adeus, irmão. Adeus, irmão. Quem vem aí? Diga quem é imediatamente. Pare de reclamar. Não teriam deixado que participasse das comemorações. Pode ser assustador algumas vezes, sabia? E vocês dois? Imagino que estão decepcionados porque não deixei que roubassem a coroa do rei. Olha. Estão vendo? Ele me deu isso. Não podem pegar. Que estranho. Viajamos a metade da noite e a luz das fogueiras do acampamento do Rei Tal ainda estão ardendo forte. Sherak, vá até o acampamento do rei. Rápido. Rápido, Sherak. Thank you.
Onde está meu irmão? O que houve com o rei? Eles chegaram atirando flechas de fogo. Os guardas não tiveram nenhuma chance. Quem eram? Os guerreiros vermelhos de Lord Aegon. Pensei que tivessem vindo atrás de nós, mas eles levaram o rei. O que Lord Aegon ia querer com o meu irmão? Eu não sei. Mas meu marido quase morreu tentando protegê-lo. Não devia ter deixado ir. Sou responsável por isso. Está em posição de fazer perguntas. Você e todo o seu exército não podem me deter. Vou libertar o rei. Eu duvido. Seu rei está com um contingente principal. Um dia de viagem à nossa frente. E você não vai a lugar algum. Não dispare, irmão. Continue andando, velho. Sou um adorador nômade de Dimish, o deus da paz. Vai conhecer seu deus agora mesmo se não sair daqui. Quando demonstramos piedade, somos tocados pelo próprio Dimish. Mate-o! Mas é um homem sagrado. Ouçam minhas palavras e sintam o deus da paz tocar seu coração. Fete! Oh! Me ajude, Dara! Com prazer. Faz muito tempo, Sete. É, tempo demais. Evitar que nos encontrem. Quando levaram o rei, me deixaram inconsciente. Estou seguindo eles desde então. O que você está fazendo aqui? Vou salvar Tal. Dar, o que aconteceu ontem à noite envolve mais do que a vida do seu irmão. Você agora está envolvido, quer queira, quer não. Precisa estar sempre com tanta pressa? O que é aquilo? Não toque. Dar! Dar! Feche! Vamos. Vamos perdê-los nesta névoa. Acho que era isso que queria. Ah!
Bem-vindo a Albert Reital. Sou o Lord Aegon. Acredito que teve uma viagem agradável. O que quer comigo? Com Vossa Majestade, nada. É o que tem que eu quero. Finalmente é meu. Tranquilo. Cobrimos uma boa distância? Não sei. Em que direção eles foram? Não sei. Para Almbet, acha que para Almbet? Eu não sei. Estamos perdidos. Disso eu sei. Só tem uma maneira de ver nesta neblina, acima dela. Ah, e você acha que é um deus da tempestade todo-poderoso que pode voar sobre as nuvens? Não. Mas conheço alguém que pode. Sherak! Voe, Sherak. Mostre o caminho. Por ali. Eu não sei. Depois de toda a minha busca, Maldor, a tumba de Braxos finalmente se abrirá para mim. O quê? Por todas as bestas do poço! É só uma parte do olho. Poupe suas forças, meu Lorde. A bruxaria o debilita tanto. Estou cada vez mais fraco. Atrás desta porta está a solução do meu problema. Preciso abrir esta porta. Eu sou apenas um senhor da guerra cansado, cujos poderes me foram tomados, mas o Rei Tal pode não estar nos contando tudo o que sabe. Eu preciso de mais forças para o que me espera. Sério? Tão rápido? Preciso de mais um jovem desta vez. Jovem e cheio de vida. Ah, mas Vossa Alteza já usou todos os cidadãos mais vivazes e, infelizmente, o fornecimento de prisioneiros está muito reduzido. Então prenda mais pessoas. Sacrificarei todos em Albert, se for necessário. Mas e se o nosso jovem rei não souber onde está a parte do olho desaparecida? E então? Talvez outro sacrifício. Vá. Mas... Agora, para onde fica Almbet? Eu não sei. Pensei que já tinha feito essa viagem. E fiz, mas nunca através de uma névoa sobrenatural. Esse Lord Aegon deve ser realmente um bruxo muito poderoso. Escute, esperaremos anoitecer pela ascensão da grande estrela de Gerala, para que ela nos guie por esta terra. Ou poderíamos começar a nos mover. Mas não sabemos o caminho. Este é o único caminho. A não ser que queira voltar para aquela névoa. Dar! Estamos perdidos. Ah, ele nunca me escuta. Vá.
Quem é a mulher? Poderia ser a prisioneira. Vamos saber. Não, espere. Eu pensei que o mestre da besta não se preocupava com os problemas dos homens. Os problemas das mulheres são diferentes. Calma, podem não ser amigáveis. Saudações, amigos. Para onde viajam? Você acha que são inimigos? Outra vez. Vá. O que está fazendo? Você está bem? Que meus homens! Dar, você a salvou. Agora, quem vai salvar você, hein? O que está rindo, seu... Seu... Só queríamos ajudar. Ajudar? Levei semanas para recrutar aqueles quatro. Se tivesse escolhido guerreiros melhores, eles não teriam fugido. Por que precisa de homens armados? Isso não é da sua conta. Desculpe. Somos estranhos procurando o caminho para Almbet. Esperávamos que pudesse nos mostrar o caminho. Acha mesmo que eu vou ajudá-los depois do que acabaram de fazer? Está em posição de nos recusar? Cuidado, não se engane. Sou Shada, uma guerreira queixita de alta patente. Poderia facilmente derrotar vocês dois. É, quer dizer, nós três. Ninguém que tenha juízo quer ir para Almbet. Eu sei. Eu sou de lá. Eu tenho que ir para lá. Aprisionaram meu irmão. Se ele está em Almbet, não tem qualquer chance de sair de lá vivo. Espere um pouco. Isso não é brincadeira. O irmão dele é o rei Tal de Aruk. Ele foi raptado pelo Lord Aegon. Lord Aegon? Sou responsável pela captura dele. É muito corajoso para enfrentar esse perigo pelo seu irmão. Sabe, tem alguma coisa em você que me atrai demais. Vem, Almbet fica a oeste. Thor, vai confiar nela? Ela derrubou você. Ela derrubou nós dois. Último dos prisioneiros, Lord Aegon. Não tem muito o que escolher, infelizmente. Este servirá. Deve estar solitário. Vamos fazê-lo uma visita.
está fazendo? Eu estou com frio e você está quente. O amuleto sumiu. Onde está? Você pegou? Não, não, eu não peguei, eu juro. Seus ladrõezinhos, nada está seguro com vocês dois, não é? Venham, tragam aqui. Tragam para mim, anda. Oh. Levanta. Toma. Pode usar, mas não pode ser seu. Pronto. Agora deve estar seguro das patas curiosas e mãos. Como eles obedecem ao seu comando? São parte de mim. Hu é minha força. E Sherak é meus olhos. Esses dois, minha esperteza. Você é um homem extraordinário. É como esses animais. Selvagem, indomado, livre. Onde está a outra metade do amuleto? Eu não sei. Quem me deu foi o meu pai, o rei Zed. Estava em um único pedaço quando lhe deu. Deve ter removido a outra metade. Quem mais poderia ter feito? Eu já disse. Foi assim que ele me deu. Está mentindo. Vossa Majestade deve estar desconfortável nestas correntes. O manto da agonia arrancará a resposta de seu cérebro. O processo é longo e doloroso. Diga agora e poupe isso. Nunca. Ah, contará. Quer queira ou não. Tudo o que podemos fazer é esperar. O manto da agonia é muito lento. O rejuvenescimento termina cada vez mais rápido. Mas eu suportarei. Até o olho de Braxos estar completo. É. Ela se foi. É isso que dá confiar nas pessoas. Não, é o que dá você confiar nela. Pelo menos não pegou a mulher. Ela não pôde pegar. Ah, finalmente acordaram. Por onde andou? Procurando. Descobri uma rota direta para Umbet. Eu os levarei até ela e nos separamos. Está feliz por se livrar de nós tão rápido? Não, mas preciso seguir o meu próprio caminho. Eu não acredito que vamos confiar nela para nos levar até Umbet. Ficaremos com ela até Umbet estar à nossa frente. Eu poderia ter escapado a qualquer hora, mas eu fiquei. Tem uma estrada que os levará a Umbet em um dia de marcha. Querem que eu os leve até lá ou não? Queremos. Não seja um idiota. Todos aqui são de confiança. Dar. Tudo bem. Você nunca me escuta.
caminho para Umbet. O quê? O quê? Aquela picada de bode? Não está falando sério. Umbet fica depois da floresta. O meu caminho fica para o norte. Selvagem. Pressa para chegar em Umbet? Mas é claro. Por que anda tão devagar, então? Porque esse não é o caminho para Umbet. Escute. O que é isso? Tambores. Da montanha por perto. Selvagens. Não, são tão invisíveis quanto o vento. Podem estar por toda parte. Você se preocupa demais. E você nunca me escuta. Oh! Poderíamos morrer lutando. Não, não. Pegaram, pô. Isso é terrível. Homens champalho. Pode falar com eles? Só sei algumas palavras. Diga que não vamos machucá-los. Farei o que puder. Eu vou tentar. Mas só eu falo. O que diz? Certo?
Bom trabalho. Podem ficar com o gato. Tudo o que eu quero é o que está no pescoço dele. Adeus, Dar. Pensei que sabia falar a língua deles. Eu disse que só sabia algumas palavras. Pelo jeito, xingou a mãe de todo mundo. Foi você quem confiou naquela mulher. Eu avisei que não era o caminho certo. A situação está piorando. Logo cruzaremos as águas escuras de onde não há retorno. Cruzaremos para o grande reino do além. Nossa hora chegou. A minha hora não chegou, não. Gerard! Nos encontramos de novo, mestre da besta. Você? Por quê? Você poupou minha vida. Agora estamos quites. Eu agradeço. Além disso, odeio esses selvagens enlameados mais do que você. Vieram atrás de nós ontem à noite, até que uma mulher tirou de lá. O quê? Ela era loira? Vestida como uma guerreira? Essa mesma. Conhecem? E se conhecermos? Então deve escolher melhor seus amigos. Ela trabalha para Lord Aegon. Como sabe disso? Aegon tem contratado mercenários há meses. Está procurando um amuleto. Alguma coisa chamada o Olho de Braxos. Por isso capturaram... Vocês, vamos, vamos. Ajustamos nossas contas, mestre da besta. Da próxima vez poderei matá-lo. Da próxima vez eu lidero. Rápido, Sérgio. A vida de Hulk corre perigo. Não são tão corajosos como o gatinho solto. O amuleto. Sumiu. Ela não pode ter ido longe. Amuleto. Está machucando meu braço. Eu vou quebrar. Por quê? Não tinha escolha. Era isso ou me tornar um dos sacrifícios de Lord Aegon. Sacrifício? A bruxaria de Aegon é poderosa, mas ela o envelheceu. Ele precisa da essência da vida de outros.
Ele sacrificou quase metade de Umberto para manter a sua juventude. Não precisa se preocupar, eu não vou fugir de novo. Dessa vez, não. Tem razão, Seth. Dessa vez, ela fica conosco até avistarmos a Umberto. Esse era o meu plano. Ai. Anda. Veja como o manto da agonia retira a verdade de sua mente. Eu já vi esse homem antes, Lord Aegon. Ele nos enganou quando pegamos o Rei Tal. Tinha animais selvagens que obedeciam aos seus comandos. O mestre da besta. Eu pensei que era só uma lenda. Envie os seus melhores homens. Encontre-o. O tempo está se esgotando. Há outra entrada além daqueles portões? Só se estiver preparado para escalar os penhascos. Pode me libertar agora. Eu cumpri a minha parte. Ainda não. Temos que achar um meio de pular aquele muro. Não, não. É bobagem. Não podemos entrar lá. Não com esse amuleto. O amuleto? É. Lord Braxus era o deus da escuridão. Ele tinha um terceiro olho e todos os poderes do inferno a seu comando. Eles o chamavam de Senhor do Poço. O que Lord Aegon procura na fortaleza de Braxus só pode ser o mal. E esse amuleto tem algo a ver com isso. Temos que ter certeza que não vai colocar as mãos nele. Não sei como podemos entrar na cidade. Eu acho que sei. Se estão indo para Almbet, talvez possamos ir com eles. É. Shada. Shada. Shada! Shada! Não se mexa. Não pode fazer o recuar? Não. Ela defende o seu ninho. Tenha calma. Calma. Não vamos machucá-la. Calminha. Oh, isso. Calma, calma. Calma. Calma, serpente. Calminha. Isso. Vai. Tudo bem? Arriscou sua vida por mim. Esperava que a deixasse lá? Ainda pode me soltar, não é? Está livre. Mas disse que precisava de mim. Não. Preciso de alguém em quem confie. Madame Mística e companhia, feitos de habilidade mágica e acrobática. Madame Mística faz a mágica. Eu sou o Bey.
Faço acrobacia. Em que posso lhes ser útil? Queremos entrar em Almbet. Estamos indo para lá para distrair Lord Aegon. Um grande porco sem qualquer senso de humor, mas isso é só minha opinião. Podemos nos juntar a vocês? São bem-vindos. Infelizmente, o show não é meu. Terão que falar com Madame Mística. Por favor, venham. Não, não. Esses ciganos são nervosos. Será preciso uma língua macia para convencê-los. No que está pensando? Bom, eu cuido disso. Comerão na palma da minha mão. Ah, como da última vez. Cuidado, Seth. Apresenta a maior feiticeira de todos os tempos, cujos feitos de mágica impressionaram as cabeças coroadas de 5 reinos. Madame Mística. Ora, ora, ora. Isso é que é surpresa. O que ia acontecer? É que nós temos que sair daqui e agora. Por quê? Conheço esta mulher. Ótimo. Não, você não está entendendo. Nos separamos nas circunstâncias menos favoráveis. Está na hora de reparar o seu erro. Não, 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 não. Deixa eu explicar para você. Ela é uma bruxa. Ela não parece isso. Não, você não está entendendo. É uma verdadeira bruxa. Ela lança feitiços. Fala com ela. Fala com ela. Anda, fala com ela. Vai lá, fala. Então ainda se lembra de mim depois de todos esses anos, Seth? Como esquecer? Ah, e ainda está zangado comigo? Claro, depois de tudo que você fez comigo. Você me deixou, não se lembra? Morgana, estava tudo acabado entre nós. Eu amei você como nenhuma outra mulher amou. Eu teria devotado a minha vida a você. Você me transformou num coelho. Ah, foi só por um tempinho. E foi para castigar você. Por partir meu coração. É melhor conversarem. Nossos mundos são diferentes, Morgana. Ah. Nunca teria dado certo. Está dizendo sinceramente que isso não teria dado certo. É bom ver você. Me leve para Umbert. Tenho uma audiência com o Lord Jacob. É o mestre da besta. Aquele que comanda as criaturas selvagens. Me leve com você. O quê? Quero viajar com você, participar das suas aventuras. Aventuras? É. Todo mundo sabe como você derrotou o Max, como ajuda as vítimas inocentes da tirania. As pessoas cantam canções sobre você. Canções? Eu não quero passar o resto da minha vida saltitando para divertir esses nobres gorduchos. Posso ajudá-lo. Tenho habilidades. Eu não sou um herói. Eu vivo na natureza e faço o que preciso para sobreviver. Se for esperto, ficará longe de mim. Sharad! Ah.
Não, não vai se livrar de mim tão facilmente. Conversa demorada, hein? Nossa, sua feiticeira. Você não esqueceu nenhum dos seus truques, né? O seu amigo me deixou com um excelente bom humor. Qual é o seu pedido? Eu tenho que entrar em Almbet com os meus animais. Ah, difícil, difícil, difícil. Você é um homem caçado. Os guerreiros vermelhos de Lord Aegon estão procurando você por toda a parte. Pode fazer ou não? É claro que posso. Está preparado? Estou. Abra cadabra, Calamazu. Foi brincadeira. A luz da transformação. Torne-me um caminho do seu poder. Morgana, quer parar de se exibir? O que está fazendo? Senhores, ele é todo seu. Sua bruxa vai pagar por... Vai nos deixar entrar após o anoitecer, não vai? Mas deverá esperar até ser chamada. Certamente. Um guerreiro tão corajoso e bonito como você não se importa de violar um pouco as regras. É claro que não. Eu faço tudo por você. O mundo seria tão monótono sem os homens. Você é um demônio. Viu o que fez? Eu fiz exatamente o que ele me pediu. Os guardas vão levá-lo para a cidade e os animais vão viajar conosco. Acabou de lançar Dar nas garras de Lord Aegon. Os guerreiros vermelhos o teriam apanhado de qualquer jeito. Pelo menos agora ele tem uma chance. Bem, levantar acampamento. Entramos na cidade hoje. Agora mesmo, senhora. Então, este é o poderoso mestre da besta. Mas que belo espécime. Pena não podermos usá-lo para seu rejuvenescimento, Lord Aegon. Sim, realmente é. Mas não ia querer ser manchado pela marca da besta. Cuidado, meu amigo impetuoso. Quanto mais lutar, mais rápido morrerá. E posso assegurar que as criaturas lá embaixo são imunes ao seu poder. Cedo ou tarde, esta corda arrebentará e não estará mais aqui para interferir em meus planos. Dane-se seus planos. O que fez com o rei? O rei Tal está sob o manto da agonia desde ontem à noite e estará morto em uma hora. Cuidado. A corda. Adeus, mestre da besta. Bruxo. Se ferir o rei, eu prometo. Aprenderá o sentido da agonia. De quem? De você? É um fracasso. É um erro. É um monstro patético da natureza. Faça um favor ao mundo removendo-o dele. Precisamos unir o olho. Devia ter escutado o Sete. Dá! O que está fazendo aqui? Eu vim pedir o seu perdão.
Perfeito. Já me pagou? Ah, então essa é a fortaleza de braços. Ah, mas que chiqueiro. Dor, você está vivo? Meus animais. Onde estão? Ninguém diz mais por favor hoje em dia. Viu? Eu disse que os traria em segurança para a cidadela. Lord Aegon pegou o amuleto? Pegou. Então temos que detê-lo antes que seja tarde. Primeiro, salvamos o Reital. Não, não, Dar. Isso é mais importante. A vida dele corre perigo. Eu vou pegar o rei. Fique aqui. Onde ficam os prisioneiros de Lord Aegon? Na masmorra. Vamos. O trabalho é pegar o amuleto. Primeiro temos que passar pelos guerreiros vermelhos. Oh, por que sempre um estraga prazeres? O que vocês ciganos estão fazendo aqui? Ninguém foi chamado. Você? Opa. É amigo seu? Atacar! Agora é só você e eu. Espere, espere, espere. Não dá para resolvermos isso com mais classe? Como assim? Que tal isso? Dormam tranquilamente, irmãos. O que os mantém unidos? Um feitiço, talvez. Parece que há sempre algum feitiço ligado a esses amuletos místicos. Teria ouvido falar. Se Vossa Alteza me permitir, talvez. Obrigado. Eu já tive alguma experiência com essas coisas. Soldando talismãs, lançando feitiços com os melhores de todos. Não sou amargo sobre o meu destino. Pronto. O olho de Braxos está completo. Eu estou mais fraco ainda. Eu preciso de força para abrir a tumba. Preciso de outro sacrifício. Ora, infelizmente não restou nenhum prisioneiro. Quer dizer, o velho morreu e a mulher foi morta enquanto estava tentando escapar. Encontre alguém, não importa quem seja. Eu preciso de mais força. Ele pensa que eu posso estalar os dedos e encontrar jovens. Oh, vigie. É ali. Eu posso ajudar? Melhor do que seus furões, né? Onde conseguiu? No guarda. Ele tá dormindo como um bebê.
É, até o mestre da besta precisa de ajuda de vez em quando. Tudo bem, já ajudou. Agora sai enquanto ainda há tempo. Ficou maluco? Precisa de mim, somos uma equipe. Está tudo bem. Vamos para casa. Não. Precisamos deter Eagle. Seth pode fazer isso. Se não vai ajudar, então me deixa aqui. O quê? Com a força que me restou, eu enfrentarei Lord Eagle. Não está em condições de lutar. Venha, Ru. Ru, venha. Problema com vocês. Sabem o que deve fazer. Tem força para carregá-lo? Sou forte o bastante para carregá-lo. Leve-o daqui. Obrigado, amigos. Obrigado por mostrarem meu destino. Vamos visitar Lord Aegon. É, eu sabia que ele era um herói. Eu sabia até antes dele. Não, não. Tragam para cá. Mas devagar, idiotas. Não machuquem o garoto. Vai ajudar os outros. E eu ficarei aqui. Tem certeza? Uhum. Eu volto. Eu vou te matar! Isso vai atrasar você. Não! Não! Oh, seu bruto incompetente! Por acaso, você sabe fazer alguma mágica? Não, sinto muito. Ah, tá. Vai à moda antiga mesmo. Ora, seu garoto miserável, você me dará a força para completar minha tarefa. Allaham Buha! Ego! Então, o monstro ainda vive. Olhe para si mesmo, Ego. Quando abrir essa porta, a juventude e o poder infinito serão meus. Não. Desafie a natureza. E ela o destruirá. Sherak! Ah!
Afaste seu animal. Oh. Saia. Solte sua espada. Não o mate. Eu mesmo quero ter o prazer. Quando todos os poderes do inferno forem meus. O que estiver por trás dessa porta não poderá salvá-lo, bruxo. Seu ignorante, está escrito que aquele que abrir a tumba receberá os poderes do próprio Braxus. Eu serei. Essa pessoa. Durante anos incontáveis, eu esperei por aquele que devolveria o meu olho e me libertaria do meu cativeiro. Contemplem o espírito de Braxus. Sim, deseja recompensa por devolver o olho e você a terá. Meus poderes serão todos seus. O seu corpo será todo meu. Não, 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 não! Não, não! Após eras incontáveis, eu, Braxus, Senhor do Poço, retornei! Não, eu não tive nada a ver com Lord Aegon. Eu sempre fui contra esse plano desde o começo. Morra, peste! Instrumentos podres da ganância de seu mestre. Zuma! Eu, Braxus, reinarei novamente. Vocês, meros mortais, não têm poderes contra mim. Nenhuma força me dominará. Meu mal prevalecerá. Finalmente posso libertar meu povo. Nunca mais habitaremos na escuridão. Juntos nós reinaremos. Crianças do Poço, chegou a hora da libertação! Nenhuma arma da Terra mata esse monstro. Vamos usar nossa esperteza para vencê-lo. É, e essa é minha especialidade. Não. Fique aqui. Venham, crianças do inferno! E espalharemos o fogo do inferno por toda a Terra novamente! Não tão rápido, Braxus. Terá que me enfrentar primeiro. Deverá ser uma tarefa bem fácil. Peço uma potaria para alguém com três olhos. Morra, mortal! Vamos, Braxus. O deus da escuridão não pode matar um simples humano? Seu inseto patético! Morra, cara, sua pele! Ah!
Onde está meu olho? Onde está? Onde está? Meus poderes não estão completos sem o olho! Suas bestas miseráveis! Verei você queimando para sempre no poço! Não sem olho, Braxos. Entregue para mim! Posso recompensá-lo! Darei todas as riquezas que desejar! Riquezas? Promessas? Eu juro! Sim! Feito! Queime no inferno, Braxus! Queima, lagarto velho! Conseguimos. É. Ah, você tem que admitir, eu te ajudei. É, ajudou. Somos uma boa equipe, não somos? Quem é que diz isso? Achei que precisava de ajuda. Cadê o Dark? Vai pegar Lord Aegon. O que convenceu ele? Seus animais. Isso é bom. Eu só achei que agora você já... Tá, tudo bem, ótimo. Eu posso ter aventura sem você. Eu não preciso de você. Posso cuidar de mim mesmo. E esta coisa é nojenta. Meu olho! Devolve meu olho! O olho da... Destrua! Bem! Me dá a mão! Vamos pegar o rei Tal e vamos para casa. Ai, que garoto forte. Adeus. Terminamos, mestre da besta. Nossos caminhos ainda se cruzarão. Essa poção vai deixar você bonzinho antes de chegar a Aruk. Eu já me sinto melhor. Dar. Lorde Aegon é apenas um dos males que devemos enfrentar. Enfrentarei os outros também. Eu esperei muito tempo para ouvir isso. Set. Sim, majestade. Seus serviços não são mais necessários. Mas, majestade... Você tem sido um conselheiro sábio e leal.
Mas agora Dar precisa da sua ajuda e suas experiências no mundo dos homens. Vossa Majestade, ele nunca me escuta. Seja um bom mentor e lute bravamente ao lado dele. Bem, alguém deveria cuidar de Vossa Majestade. Dar, eu soube que alguns senhores de guerra bárbaros recentemente invadiram a cidade mística de Jaharta. Que tal irmos até lá e acabarmos com a festa? Parece ser um ótimo plano. Se ele não se perder de novo. Dar, aprenda com Set e siga o conselho dele. Eu farei isso quando estiver certo. Vai conosco? O povo de Umbert precisa de um defensor. Já sofreu demais. Posso fazer algum bem por ele. Aprendi isso com você. Umbert terá uma boa protetora. Vou esquecer você. Vá depressa, Jada. Levarei o rei em segurança até a fronteira. Ah, é uma pena não podemos viajar juntos. Eu tenho medo que me transforme num sapo da próxima vez. Isso seria desperdiçar um homem excepcional. Então? Adeus, mestre da besta. Adeus, Bey. Ainda acho que fizemos uma boa equipe. É. Uma boa equipe. Tudo bem. Quer saber? Eu não ligo se nunca mais vou te ver de novo. Eu já aprendi tudo que... Ru, ele não me quer por perto. Viu isso? Eles sabem que precisa de mim. O que me diz? Sherak? Está certo, eu não vou discutir. Vamos? Eu não disse que somos uma boa equipe? Ru! Sherak! Vamos para Jahar. Vão na frente. Um de nós deveria ir na frente também. Como a raposa esperta faz seu ninho sob o poderoso carvalho, é sempre sabe proteger seu próprio interesse. Está certo. Eu vou na frente. Odar, espere. Aonde vai? Espere. Você não sabe o caminho? Não se preocupe. Chegaremos lá. Ele nunca me escuta.